Olá pessoal! A partir do Release 12.1.25, realizamos uma revitalização em nossas Spaces do PINS, que fica disponível no TDN. Ao clicarmos sobre o Release 12.1.25, por exemplo, somos direcionados para a página onde eu encontro-se bem-vindo à página do PINS Release 12.1.25 e nós temos os itens Central de Download, KCS e YouTube. Ao clicarmos sobre eles, somos direcionados automaticamente, por exemplo, para a central de download, onde encontra-se disponível nossos pacotes referentes ao PINS. O KCS é direcionado para o material de apoio e o YouTube é direcionado para o nosso canal TOTUS no YouTube. Nessa página, vocês vão ter acesso às notas de versões, os vídeos webinar, os vídeos release, o detalhamento do pacote e as referências adicionais. Qualquer dúvida e sugestão, por gentileza, encaminhe para o e-mail expedicao.agro@totus.com.br. Nesse vídeo, estarei adicionando na descrição todos os links referentes às spaces que foram revitalizadas. Muito obrigada e até mais!